Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha, pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia a minha alma com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins. Rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos. Não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam. Pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazer justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu,
segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor, e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha, pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia a minha alma com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins.
rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazerem justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor, e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha,
pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia minha alma, com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins, rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazerem justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação.
Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha, pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia a minha alma com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins. Rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazerem justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim.
Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor, e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha, pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia a minha alma, com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins. Rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta,
Dar-te-ei graça na graça da congregação. Louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos. Não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam. Pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazerem justiça, para a minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor, e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha,
pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia a minha alma com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins, rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazerem justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35.
Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor, e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha, pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia a minha alma, com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins, rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazer justiça, para a minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu,
segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços, sem causa abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor, e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha, pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia minha alma, com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe.
Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins, rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazerem justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumpre-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35. Contende, Senhor, com os que contendem comigo. Peleja contra os que contra mim pelejam. Embraça o escudo e o broquel. E ergue-te em meu auxílio. Empunha a lança e reprime os passos aos meus perseguidores. Diz a minha alma: eu sou a sua salvação. Sejam confundidos e cobertos de vexame os que buscam tirar a minha vida. Retrocedam e sejam envergonhados os que tramam contra mim. Seja como a palha ao léu do vento, impelindo-os o anjo do Senhor. Torne-se-lhes o caminho tenebroso e escorregadio, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me tramaram laços,
Sem causa, abriram cova para a minha vida. Venha sobre o inimigo a destruição, quando ele menos pensar, e prendam-no os laços que tramou ocultamente. Caiam neles para a sua própria ruína. E a minha alma se regozijará no Senhor e se deleitará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem contigo se assemelha, pois livras o aflito daquele que é demais forte para ele, o mísero e necessitado dos seus extorsionários. Levantam-se iníquas testemunhas e me arguem de coisas que eu não sei. Pegam-me o mal pelo bem, o que é desolação para minha alma. Quanto a mim, porém, estando eles enfermos, as minhas vestes eram panos de saco. Eu afligia a minha alma, com jejum e em oração me reclinava sobre o peito. Portava-me como se eles fossem os meus amigos ou meus irmãos. Andava curvado, de luto, como quem chora por sua mãe. Quando, porém, tropecei, eles se alegraram e se reuniram-se contra mim. Os objetos que eu não conhecia dilaceraram-me sem tréguas, como vis bufões em festins, rangiam contra mim os dentes. Até quando, Senhor, ficará olhando? Livra-me a minha alma das violências deles. Dos leões, a minha predileta, dar-te-ei graça na graça da congregação, louvar-te-ei no meio da multidão poderosa. Não se alegrem de mim os meus inimigos gratuitos, não pisquem os olhos os que sem causa me odeiam. Não é de paz que eles falam, pelo contrário, tramam enganos contra os pacíficos da terra. Escancaram contra mim a boca e dizem: pegamos, pegamos. Vimos com os nossos próprios olhos. Tu, Senhor, o vistes. Não te cales, Senhor, não te ausentes de mim. Acorda e desperta para me fazer justiça, para minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me, Senhor, Deus meu, segundo a tua justiça. Não permitas que se regozijem contra mim. Não digam eles lá no seu íntimo: agora sim, cumprem-se o nosso desejo. Não digam: demos cabo dele. Envergonhem-se e juntamente sejam cobertos de vexames os que se alegram contra o meu mal. Cubram-se de pejo e de ignomia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que têm prazer na minha retidão, e digam sempre: glorificado seja o Senhor, que se compraz na prosperidade do seu servo. E minha língua celebrará a tua justiça e o teu louvor todo o dia. Salmos de número 35.